Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, estamos aqui para gravar uma Passat para vocês, que, meu, é uma das Passats, um dos carros mais loucos que eu já... Que, meu, mais louco do Brasil, velho. Esse projeto aqui é um projeto tudão, tem tudo que dá do bom e do melhor. Vou mostrar tudo isso aqui para vocês. É uma Passat 1.8 turbão, 20 válvulas, que, cara, é um projeto da hora. Primeira vez que eu vi esse carro foi lá na minha mira da Full Power, lá na Bast. E eu fiquei impressionado pelo nível de capricho, nível de qualidade do projeto. O carro realmente é sinistro. Estamos hoje aqui no Rio de Janeiro para finalmente mostrar o projeto aí para vocês em detalhes. Olha o que esse carro é lindo, velho. Você tá maluco. Esse aqui é o feliz proprietário do bichinho, tudo bom? Belezinha? E aí, cara, qual que foi a brisa? Por que você escolheu uma Passat para montar um projetão desse? Cara, primeiro que é muito difícil de encontrar. Aham, então, pegou assim, pela exclusividade. Exclusividade e desafio. Aham. Tá? E saber de algumas coisas que realmente a suspensão é muito boa. Então, assim, o carro se comporta muito bem. Aham. Com bastante potência, mesmo sendo tração dianteira. Mas tem muita coisa que dá pra fazer no carro, né? E se tratando de um 20 válvula. Sim. Né? Tem bastante coisa aqui no Brasil. Da hora. Se inscreva no canal, galera, que todo o tempo de novo. São 3 vídeos por dia. Muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre trazendo carros novos, montando vários projetos de carros legais pra vocês e mostrando os carros animais por aí. Então, essa aqui, tipo assim, é. No Brasil, a galera anda muito de 20 válvulas. Anda muito de 20 válvulas. É, tipo, tem muita gente que monta, é. Já 3. A mesma, é basicamente uh-huh. as mesmas peças de mecânica. Entendi. É muito parecido. É, olha o freio, cara, que da hora. Tá com freio de Porsche? Olha lá, é de Cayenne isso aqui, não é? É de Cayenne. Ah, essas rodonas Hot Form também são muito da hora. Aro 19, tá montado nos PS4. Pneu 235-35, aro 19. Cara, isso aí é guerreiro de andar com isso aqui no Rio, hein, mano? Porque o... tem pouco buraco aqui, graças a Deus. Cê é louco. Uma coisa que me chamou bastante atenção aqui, que eu tava vendo, é isso aqui, galera. As braçadeiras vibrantes na pressurização. Isso daqui, como é que funciona? Em vez de ter mangote... É essa abraçadeira. Isso aqui é móvel. Deixa eu ver se eu até consigo balançar um pouquinho. Ó, dá pra ver que ela se mexe assim. Você consegue ter um pouco de flexibilidade. E o da hora disso é que é fácil de colocar e tirar. E aguenta até, acho que é... Meu, eles testam até acho que 20 kg de pressão. Tipo, aguenta pressão com força aí. Não estraga nem a pau. E é bem da hora. E cada uma dessas, tipo, custa... Se eu não me engano, acho que é 280 ou 300 e poucos dólares cada uma. Tem 4 no carro. Tem 4 no carro. É, dois aqui e 2 em cima. O bagulho é da hora. Então você não tem mangote. É só essas vibrantes. Né? É, umas algemas da vibrante. Vamos abrir o capô aqui pra vocês. Porque o das coisas mais da hora desse carro tá embaixo do capô. Que é o cofre. Sabe pra gente? Você tirou o símbolo da Volkswagen aí da frente, sim, né? Sim, é uma grade que vem de fora. Tanto essa cor farol, é original? Original. Tanto farol como a grade trouxe de fora. Trouxe de fora. Olha que coisa linda, velho. Cê é louco, que da hora. Coletorzão de admissão animal. Tudo gringo, mano. Tudo que você vê aqui, nada fala português. Turbina Precision, Westgate Precision. Essa Westgate é uma Westgate muito boa pra controlar a pressão de turbo. Ela é bem, bem precisa mesmo. Tudo, você vê que é tudo AeroKeep. Olha que louco. Ele fez certinho, tá vendo? Isso aqui, ó, é os nipples certinho de passar pela lataria, tá vendo? Que aí ele faz um isolamento aqui e passa pro outro lado, por aqui. É muito da hora isso. Eu uso o controlador de 4 vias. Ah, você usa aquele kit de 4 vias, viu? Da Speed Factor. Da hora. É outra coisa que é bem difícil ver no BR a galera usando esse controlador de 4 vias. Normalmente usa de 3 vias, né? É. Essa aqui usa de 4 vias. Da hora. Ela melhora a pressão, ela controla em cima e embaixo da Westgate. Animal. Acelerador eletrônico, aqui outra. E esse carro não tem acelerador eletrônico. Ah, foi colocado. É de qual carro isso aqui? É da Passat mais nova, da Entendi. 2003. Da hora. As braçadeiras V-Band aqui em cima. Ah, tem mangote sim de ali embaixo. É, aqui tem mangote aqui. Da hora. É, na verdade isso aqui não é uma V-Band não, galera. É dessa vibrante a marca. E, meu, é muito louco isso daqui. Deixa eu ver se essa tampinha aqui sai pra... Dá pra tirar ela aí pra gente dar uma olhada? É muito louco essa... Isso daqui, ó. Tá vendo? Olha como é o engate dela. É bem da hora. É duas borrachinhas, tipo, de vedação de cada lado. Você só pega, fecha a algema e já era. Aqui era os biquinhos do metanol. Ah, tá. A injeção de metanol. Da hora. Ó, todas as tampinhas, ó, da Racing Line.
Nojento, o cara é nojento montando bagulho, da hora. Tô louco. Que turbina que usa? Uma Precision 5858 com caixa quente 94. Da hora. Era menor a caixa quente era antes, uma né? 63, aí eu mudei pra 84 e depois pulei pra uma 94. Pra legal. 100% mesmo, contra pressão. É 4 bicos só? Só 4 bicos total. De 160 litros. Legal. Quanto que esse carro já teve de potência assim no dinamômetro? Deu 601 de roda no absoluto. Caraca, animal, hein? Absoluto não tem correção, galera. Pra quem não sabe, é bem mais difícil. Tipo, no dinamômetro normal daria uns 710, 720 mais ou menos de roda. É. Se pegar um Servitec, o absoluto marca menos. Muito louco. Pra você ver que o câmbio aguenta. É, pra você ver que o câmbio aguenta. Da hora. Tá é câmbio, isso aqui é câmbio de... Do que mesmo você falou? Passat V6. Câmbio de Passat V6. E serve no apesão. Coisa boa. Quero pôr. É, tô brincando. Eu vou comprar uns câmbios desses pra guardar. Muito louco. Olha o interior desse carro. Que legal. Olha. É legal como é um Passatão. Olha a diferença de acabamento desse carro aqui pra um Gol quadrado. Meu, é muito louco. Olha o carpete disso, a qualidade do negócio. Manoplinha de câmbio, manual, obviamente. Painel desse carro. Painel original? Painel original. O volante não é original. Os bancos são de Evoque. Muito legal. Só troquei a iluminação. Ah, você trocou a iluminação do painel. Iluminação do painel. O forro de porta é original também, só tem o Alcântara. É, aqui, essa parte aqui toda é original. É o Alcântara aqui. E aqui pinta de preto. Isso aqui é meio cromadinho. Entendi. Os bancos traseiros foram feitos para ser parecidos com os dianteiros. A parte de trás dos bancos. Ô, você acertou nesse banco de Evoque, ficou da hora pra caramba. E não parece, né? Tipo, se você não falar que ele é banco de Evoque, ninguém fala. Ficou bem legal. Geralmente aqui na parte de trás é plástico, ele revestiu em Alcântara aqui também. Bem da hora, todo o carro, você viu os detalhes do carro. É, a parte de trás, tudo. É animal, velho. Todos os detalhes desse carro que foram feitos, foi tudo feito no capricho, é da hora, velho. Da hora. É um carro, é um projeto diferenciado. Você não vê algo assim por aí todo dia, tá ligado? É um carro que realmente que você vê, você fala, mano, animal. E tipo assim, de tudo que você fez nesse carro, tem alguma coisa que você se arrepende de ter feito? Você faria diferente hoje? Não, acho que não. Acho não? Que é um projeto que eu acho que tive muito erros, né? De quebra, essas coisas todas. Mas assim, o contexto do carro é bem legal. Eu acho que eu curti muito o contexto dele. Não ficou aquela coisa muito agressiva, mas deu uns toques legais. Em tudo que você olha tem um quê a mais. Então. Da hora. Tudo tem um detalhezinho que foi você fez do seu gosto. Porta-malas abre aqui? Inclusive, aqui. Ó, ficarinha de praia tem que ter. É. E o step aí. Ah, que da hora. Você comprou 5 delas. Sim. Olha que louco o acabamento do negócio, velho. É difícil achar Passat desse ano inteiro? É difícil. Se achar, é caro. Entendi. Pro que é pessoal pede, né? Quer rir, tem que fazer rir, né? É. Tem jeito. A cor é original. A cor é original. Muito louco. Pintei o carro, mas o carro já era muito louco. Não, o carro é muito bonito. Tipo, você vê que por mais que tenha sido pintado, foi muito bem pintado. Não, não parece que foi pintado o carro. Acabei de pintar o carro todo de novo. Ah, você pintou o carro todo inteiro, todo inteiro de novo. Eu quero entregar o carro. Perfeitinho. Perfeito, sei lá. Da hora. Muito louco. Ah, os discos são duas peças, olha lá. Na verdade, ele não é duas peças, não. Ele é... É que o disco é original assim já, mas é... Parece duas peças, mas não é, não. É onde tinha os traseiros, sabe? É, eu vi que o traseiro tem pinça até de freio de mão. Olha que louco. Tem a pinça original e tem a pinça de freio de mão. Pinça original, né? Tamanho da pinça de freio traseira do bagulho. Sinistro. Teve que trocar a cilindro mestre de freio ou não? Eu troquei. Mas não precisa, eu troquei porque eu quis. Mas não ficou o pedal baixo quando você montou? Ficou ou você não... um pouquinho baixo, por isso que eu acabei trocando. Foi até o menino da Unid, lá de São Paulo, uh-huh, que trocou. Botou. É, porque a galera fala que, tipo, se você trocar só a pinça dianteira, é suave. Agora, se você trocar dianteira e traseiro, aí você tem que acabar trocando... Ficou um pouquinho fofo, aí a gente achou essa... Porque é o mesmo cilindro mestre da Audi RS4, uh-huh, que usa na Passat 2003.
Que legal. E acabou intercambiando, né? E cabe aí certinho. Eu queria que tivesse bastante peça assim pro meu Skyline. Que fosse compartilhado com um monte de coisa, tá ligado? Facinho de achar peça pra bosta, graças a Deus. Você é louco, meu Skyline eu sofro pra caramba. Nossa, pra você ter uma ideia. Às vezes eu precisava de um coxim debaixo do radiador. Custa $40 cada um, mano. E, no, e obviamente só acha em Nárnia o bagulho. Da hora. Você quer de... Olha que louco, até a vareta de óleo do bagulho não é... Essa. Que da hora. Animal. Eu tô sem, foi o último fabricado, eu comprei da fábrica nos Estados Unidos. Eu comprei a forma deles. Por isso tem esses detalhezinhos assim, é porque eu comprei a forma deles. Entendi. Ele não fabricou mais? Não fabricou mais. Eu comprei, quando eu liguei pra lá, ele falou que não tinha, não existia mais pra vender. Me falaram que existia a forma. Eu falei, tudo bom, me dá a forma que eu, que eu quero. Porque esse aqui é do 2003. Então tem que adaptar também pra caber nessa... Entendi. Como já era mais antigo, né? É porque os gringos param de fabricar as coisas. Tipo assim, não é igual aqui no Brasil que... O que acontece? Na gringa, geralmente, vende-se muita peça pra carro novo. Tipo, isso, esse carro em 2005 era o auge dele. Aí, tipo, lá pra 2015, mano, já ninguém fabrica mais as peças, porque ninguém monta mais. Os caras montam as coisas mais novas, entendeu? É difícil ver alguém montando um carro desse assim. Então acaba ficando, não tendo mais no estoque. Mas muito da hora, velho. Parabéns pelo carro, velho. Sinistro. Sinistro, muito bem montado aí. Curti pra caramba o projetinho. Mano, muito louco o carro, velho. Tá rolando sorteio desse carro pra vocês, galera. Só seguirem o Instagram dele aí, ó. Deixa até... Ali, ó. Aqui, ó. Passateira Underline B5. Que aqui é óleo. Tem um separador aqui. Ele vem uma mangueira pra vanilha. Separa o que que é álcool, o que que é óleo. E volta pro cárter. Entendi. Eu não preciso ficar esvaziando. Tô ligado. Sempre, entendeu? Uhum. Aí tem um... separadinho mesmo, sabe? Ficou bem, bem legal. Não precisa ficar aquela coisa, oh, tem que esvaziar, tem que esvaziar. É, e é o que os gringos faz mesmo, tipo assim, os gringos usam separador de óleo, não usa tipo reservatório de óleo. É sempre um separador pra ver o que, que é óleo, o que, que é combustível e jogar direto pro cárter de novo. A não ser quando tem muito blow-by, aí tem os motores, tipo assim, o meu apesão mesmo, não dá, mano. Tipo, é, sai leite condensado do bagulho. Se eu jogar aquilo lá pro cárter de novo, não dá bom. Não dá. Não dá certo. É porque tem muita folga. É, exatamente. Da hora. Tô louco. E aí você usa o comando variável nesse cabeçote. Esse cabeçote é de aspirado, né? Você falou. O cabeçote é do turbo, comando do aspirado e essa... Esse sensorzinho aí é do aspirado. O solenoide do aspirado. É o controle da injeção. Da hora. Faz o carro ficar melhor de baixo. Muito louco. É da hora ver uns projetos diferentes assim. Não é todo dia que a gente vê uma Passat montada nesse nível. Muito, muito, muito louco. Um abraço pra galera da Auto Super que precisa montar a passatona deles lá pra o bagulho rodar e ficar da hora. Pô, Lucas, vocês vão o projeto, hein, mano? Tô brincando, abraço pro Lucas aí, é brincadeira. O shit's happening, vocês estão ligados que às vezes dá merda mesmo e não tem muito que a gente faça. Mas é isso aí, espero que tenha curtido o vídeo, galera. O carro é muito louco. A gente vai dar um rolezão cabuloso nele depois, vocês vão ver aí o que esse carro é capaz. Espero que tenha curtido o vídeo, clique aí na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais, assim, clique em cima. E valeu, pro Red, a gente se vê no próximo vídeo.